ex-professora leva as crianças para politicagem barata de adotar árvore, fomentar partidos de ecologismo dentro da escola, disfarçados de árvore. Na minha época, a gente plantava árvore, a gente não adotava árvore, a gente plantava árvore, não adotava árvore. Qual é o partido do amor que gosta de adotar as coisas, adotar a árvore, pegar a árvore prontinha em vez de plantar uma? Quem é que é? Mas é essa professora que quer